Jornal Aldeão. Hoje, no jornal de hoje, a gente vai falar que tá dando um terremoto na cidade. Eu estou aqui na cidade olhando o terremoto. Tem uma galinha gigante aqui e uma ovelha também e um coelho gigante. É a primeira vez que a gente vê um coelho gigante na vila. Mas coelho gigante é muito incomum de aparecer aqui. Se você não quer pegar o que tá acontecendo? Ah, não tá acontecendo nada. Ah não, ele foi esmagado por coelho gigante. O que ele vai fazer agora? Ih, eu acho que ele tá vindo pra lançar a vila. Ative o alarme aldeão. Rápido. Rápido. Isso. Gente, o cheiro da comida. Gente, chego da comida. Isso, gente, chego. Não investe as coisas aí, você sempre me falou que você era uma pessoa horrível, mas eu confiei em você. Eu achei que você fosse minha amiga. Não! Para de gritar, ele não atacou a nossa vila. Isso, eu só queria me separar da Isis. Parece que tá tudo calmo. Lá na outra vila já tá tudo destruído. Amor, não tem nada a ver com isso. Eu tô pegando fogo, calma. A gente vai ajudar ele. Tô vendo. Alguém tava pegando fogo? Ele tava. Não, eu não tava pegando fogo, não. É brincadeira. A prefeitura, eu não sou super de verdade. A gente vai ter que fazer alguma coisa. Faz alguma coisa. E eu discordo totalmente. O que você tá fazendo? Tô aquecendo esse globo do planeta Terra. Não, você não quer. Gente, preciso me ouvir. Eu sou o prefeito dessa cidade. Eu quero que vocês me ouvem. Eu fiz por amor. Não vai por esse caminho. Agora eu quero que você fala a verdade. O que você quer? A verdade. Eu quero a verdade, mas não fiz nada. Você fez alguma coisa assim. Eu quero que você fale pra mim. Isso vai ajudar eu pensar o que você tá fazendo no seu cérebro. Não, por favor, não faz isso, não. Faz isso, não. Ele vai fechar. Isso não vai dar certo. Não penso que não vai dar. Que dá a gente enterrar o corpo dele. Isso. Vamos enterrar o corpo. Vamos enterrar seu corpo. Que dá alguém? Vamos enterrar o corpo. Mas eu ainda tô vivo. Por que você vai fazer isso? Tchau. Eu cometi um erro. E eu vou pagar pelo que eu fiz. Agora, eu preciso que você me perdoe. Porque o meu pé ficou gigante. Isso. O pé dele ficou gigante depois da água. A água acabou ficando com mágica e não sabe como. Eu não sou um super de verdade. Eu não entendi. Vai ele. Vai. Você precisa ir. Eu quero um teste de sangue. Vai. Então você tá duvidando de mim agora. Você deu todos os motivos para duvidar. E aliás, você já entendeu que não vai ter casamento. Não. Oi? Você vai me jogar
Grávida? Não, você pode ficar. Até o bebê nascer. Parabéns, felizes. Ela morreu. Giovanni, por favor, Giovanni, não faz isso. Passear no jardim, Não sei se vou deixar. Posso passear com você um pouquinho? Aí a gente aproveita e bota a conversa.